United has golden visa. On a reçu nos visas des Émirats Arabes Unis. Et maintenant on est golden. Et maintenant on est golden. Trop content. Trop content. Dia muito feliz porque hoje a gente veio retirar o nosso visto dourado aqui de Abu Dhabi, que é tipo um visto de residente, assim, sabe? Dura 10 anos e tem vários benefícios, é super raro de acontecer e a gente tá muito, muito feliz.